E aí galera, segundo vídeo aqui do canal, né, do Bike Check das BMX. Agora eu vou mostrar minha BMX aqui, ó, as peças. Primeiro, um selinho da Lotus, o quadro da Mormai, esse pedal aqui, pedal plataforma normal, coroa da Pro X, mesinha da Promax. Esse guidão, eu não sei a marca dele nem o garfo, mas eu sei que eles são bons. Esse garfo meu, ele não é profissional, aí eu tive que comprar um adaptador para colocar essa mesinha. Aqui. Aro aero, esses pneus da Atacama, as duas câmeras de ar da Pirelli, cubo, deixa eu só ver aqui, Schenf, tá meio apagado, mas dá pra ver aqui, corrente normalzinha, pé de vela da Duke, e esses dentinhos aqui de trás, essa catraquinha de trás, normal também. Esse foi meu bike check, agora a Gabriela vai falar o dele. Sim, já. E aí galera, eu vou fazer o bike check da minha BMX aqui agora, né? Chega aqui pra você mostrar as peças aqui. Aqui, ó, vou mostrar o aro primeiro. O aro aqui é um aro caixão, viu? Aro parede dupla. Pneu, como é que é o nome? Atacama, cama de Pirelli. A mesinha aqui, BX20, GTS. Aqui, ó, esse negocinho aqui é da GTS, guidão GTS, luva circuit, quadro GTS profissional, garfo GTS, o cubo CB100 da GTS também. Usaram, como é que fala? Aro aqui, esses aros, ela não é simples e nem tão profissional, isso é normal. Esse é eu esqueci o nome. E aqui é pé de vela profissional, no mais simples. O pedal da GTS, o cilindro da GTS já tá tudo rasgado. Canal de GTS, aperto rápido de GTS. Cubo de trás também GTS, aro caixão também. Catraquinha GTS. O eixo aqui, eu não sei a marca dele, mas ele é mais grosso do que os normal. E é só isso. Aí, vamos gravar uns vídeos depois aí pra vocês. Falou. E galera, esse foi o vídeo do bike check das nossas BMX. Se vocês gostaram, deixa o like. Se ainda não for inscrito no canal, se inscreve. E a gente tá querendo chegar a 10 inscritos até esse fim da semana que vem, não desse da outra. Falou!